Olá, quer ficar sabendo o que foi notícia aqui na nossa região nessa terça-feira? Então fique ligado a partir de agora nos nossos destaques aqui da redação. Destaques da redação. Oferecimento: Top Sun Locações Móveis, CRV Mecânica Automotiva e Ecolar Soluções Sustentáveis. Governadora de Santa Catarina é positivada para a Covid-19. A governadora está passando por acompanhamentos médicos em isolamento. A participação dela em visitas e vistorias foi suspensa. Homem invade loja de motos e leva filtro de água na bicicleta em Concórdia. Após o alarme da loja de motos disparar, ele fugiu com o filtro de água em mãos, levando somente equipamento usando uma bicicleta preta. Xanxerê soma 186 casos ativos de coronavírus. Destes, 9 estão internados. Outros 55 casos são suspeitos, em que apenas um está internado no Hospital Regional São Paulo. Os demais aguardam a confirmação do exame. Ciclista morre após ser atropelado em Pinhalzinho. No local do acidente, a vítima foi encontrada deitada em via pública, inconsciente, apresentando ferimentos na cabeça com traumatismo cranioencefálico, ferimentos na face e fratura exposta no braço esquerdo. Homem é preso com mais de $15 mil sem comprovação de origem em Chapecó. O motorista afirmou que estava voltando de viagem ao Paraguai e que levou o dinheiro para emergências médicas, mesmo sem apresentar nenhum comprovante da origem das notas, declarando o valor da Receita Federal quando saiu e retornou ao país. Essas foram algumas das nossas principais notícias, mas tem mais e você pode ficar sabendo. É muito fácil, só acessar o nosso site, canalideal.com.br. Destaques da redação. Oferecimento: Top Sun Locações Móveis, CRV Mecânica Automotiva e Ecolar Soluções Sustentáveis.